Salve, salve, barato! Bem-vindos a mais um Insta News com a mesma roupa, porque eu não vou trocar. Porque tá frio, tô de casaquinho, tá gostoso, tá bom. O filme de hoje é pra falar sobre a nova Mulher de Ferro, né? A Riri Williams, acho que é esse o nome dela. É Riri Williams, agora pra mim, se a pronúncia for diferente. Essa garota de 15 anos, que é agora... Tá aí no Invincible Iron Man, lá fora. Né? Ficou assim, qual vai ser o nome dela? Vai ser Mulher de Ferro? Vai ser Dama de Ferro? Tiveram várias especulações, várias propostas. E o nome escolhido, eu particularmente adorei, que é Coração de Ferro, galera. Eu achei, na verdade, o nome mais poético, um Coração de Ferro, do que Dama de Ferro, que é o nome que foi cotado. Só que Iron Maiden, né, no caso. É, só que por questões, né, direito autoral, acho que né, não rolou. E também Mulher de Ferro, mas... Pô, é uma boa bosta de nome, Mulher de Ferro. Coração de Ferro é um nome legal. Eu curti. Cara, essa diversidade, eu não gosto muito de entrar nesse assunto, porque já deu muito pano pra manga. E realmente, assim, a única coisa que eu vou falar sobre isso é que eu caguei para... Ah, mudaram o Capitão América, a Wolverine agora é mulher também, tem o Miles Morales, agora tem o Coração de Ferro, tem a Kamala Khan. Cara, eu tô nem aí, porque o personagem pode ser verde, azul, preto, branco, amarelo... Qualquer coisa que não me interessa. Eu quero só histórias boas, eu quero um roteiro maneiro, eu quero uma arte legal, eu quero histórias divertidas, quadrinho é isso, cara, quadrinho é diversão. Não, a gente não tem que ficar criando tanta coisa assim, vamos aceitar e torcer pra ter histórias boas. Se Kamala Khan, por exemplo, fosse uma personagem merda, não interessa qual era a etnia, como é que ela é, não interessa, a história ia ser bosta. Tá ligado? Mas não, é um personagem super divertido que quando eu tive o primeiro contato, eu adorei o primeiro volume, não li ainda o segundo, mas, cara, pela história maneira. E o que muda ela ser uma mulher, ela ser muçulmana, não muda nada. Então, parou. Ok, ok. O vídeo é pra informar, tá? Essa curiosidade que agora o nome da personagem, quando ela botar a armadura do Tony Stark, será Coração de Ferro. O Brian Michael Bendis, ele... falou um pouquinho sobre isso, eu vou ler pra vocês. Iron Woman, ou Mulher de Ferro, né? Pareceu meio antiquado para alguns. Iron Maiden, Dama de Ferro, parece ser legal. Mas devido a problemas judiciais com a banda mesmo, né? É melhor não usar. Então, Coração de Ferro, nome proposto por Joey Quesada, fala não apenas da alma da personagem, mas também revela muito da franquia do Homem de Ferro. Tony colocou sua primeira armadura para salvar seu coração. Riri coloca a armadura por diferentes razões, mas ainda tem a ver com o coração. Quando as pessoas verem sua história, você ficará espantado como tão simples e brilhante foi a sugestão de Quesada. Vai dizer que você não ficou curioso? Eu fiquei. Voltei! Isso aí, galera! Tá dado o recado? Coração de Ferro é o nome dela. Valeu? Dá like se você curtiu esse nome aqui embaixo, compartilha o vídeo, se inscreve no canal caso você não seja inscrito ainda. Valeu? Obrigado por sua cooperação. A gerência agradece. Abraço.